dia, gente. Bom dia, vlog. Bom dia o quê? Vlog. Vlog? Isso, Tá e bom. aí, mais um vlog começando. Vamos ali no mercado comprar um lanchinho, porque hoje tem sábado letivo. Sim, tem sábado letivo e o Júlio vai me deixar lá e eu vou no mercado, enfim. Começando mais um vlog pra vocês. E mais tarde tem noite do casal. Vamos ver o que dá, né? Eu acho que vai dar bom. Vou ali pegar meu pão. Porque eu tô atrasada pra variar, né? Sempre atrasada, vida que segue. A gente gosta de comprar nesse mercado porque as coisas são baratas. Eu acho que o que mais foi caro foi isso aqui. Olha o valor do pão, gente. Comprei 10 pães. Se fosse uma padaria normal, isso aqui estaria um absurdo. E esse mundaréu de vinho. Hoje a gente vai beber um vinho e ligar a fogueira. E eu estou na missão de escolher um vinho. E eu confesso, gente, que eu vou pelo mais barato mesmo. Mas pelo menos o mais barato que eu conheça, né? Deixa eu ver se tem um aqui que eu conheço. Eu geralmente pego o Cabernet. Ó, Malbec, Cabernet. Esse aqui tá em promoção, mas eu nunca tomei. Eu vou olhar. Ah, é o Cabernet, ó. Cabernet, tananã. E aí eu vou dar uma olhada nos valores. Tá em torno disso, 39. Ó, esse daqui é muito bom. Tá 64. Deixa eu ver outros. Tem um tal de português aqui que eu amo, só que eu não tô encontrando ele. Gente, esse EA é muito bom, só que eu tomava ele quando essa parte branca era toda azul. Ele é muito gostoso, esse vinho, eu amo. Aprendi a tomar ele com o meu padrinho. Aqui, ó, o EA que eu falei, é esse aqui. Ele é muito gostoso, só que ele tá... não tem valor aqui, EA. Mas ele é muito bom, esse vinho, eu adoro. Ó, eu costumo tomar esse reservado também. Tá 34, tá no valor mesmo. Esse de baixo eu nunca tomei. Esse aqui chileno é muito bom, já tomei. Ai, tem muito vinho bom aqui. Oi! E aí, tudo bom? Gente, falei pra vocês, né, que a gente ia fazer uma noite de vinho aqui. Mostrei pra vocês no mercado o que a gente pegou. E aí acabou que a gente pegou o Malbec mesmo. E eu estou aqui pronta. Gente, na verdade, nem ia me arrumar, ia ficar de pijama. Mas aí o Júlio falou, não, é pra se arrumar, não sei o quê. Aí eu falei, porque aqui em casa tá frio, né? Que é do lado do Matagal. Aí eu falei, vou colocar uma roupinha de frio, uma calça, tananã, e uma blusinha de gola, cabelinho preso, e é isso aí. Ele já colocou uma musiquinha lá, já tá fazendo arroz. E vamos curtir, noite de vinho. Gente, hoje eu fiz botox, dá pra ver? Acho que não dá pra ver. É porque eu não sou muito expressiva, e o cara falou, você não tem tanto essa questão de franzir aqui e tal. Aí ele só aplicou um pouco aqui pra arquear a sobrancelha e um pouquinho aqui no nariz. Aí a gente vai fazer o pé de galinha. Ó, tá vendo? Eu tenho muito aqui pé de galinha. O bigode chinês. E ele vai coisar um pouquinho meu queixo. Eu queria, na verdade, era tirar a papada, porque a papada me incomoda. Mas eu já tô pesquisando pra eu fazer no meio do ano. Se Deus quiser, eu vou fazer. Enquanto isso, eu só vou reparando essas coisinhas aqui. E é isso. Vamos lá. Vou mostrar pra vocês. Olha como ficou bonitinha as imagens que eu comprei. Quero comprar uma vela mais decente pra colocar aqui. Ficou bem bonitinho, ó. Douradinho com branco. Isso aqui eu vou arrumar um lugar depois. Ficou muito linda as imagens, gente. Eu amei. Vou arrumar uma vela decente. Achei lindinho. Dançar com você, dançar com você. Quero dançar. Nos invadiu, com ela veio a paz, toda a beleza de sentir.
quero você, com a alegria de um pássaro. Ó, primeira rolha. Tô mostrando pra vocês, primeira rolinha. Aqui, gente, haja vinho. Mas a primeira rolinha a gente nunca esquece, não é mesmo? Muito grande, mas é muito bonito. E aí vocês são convidados pra tomar vinho aqui em casa, mas pode trazer, tá, o vinho. Porque haja vinho. Esse tom de voz eu reconheço. Comidinha pronta, feito pelo marido. E esse tá sendo a nossa noite do casal. Gente, isso aqui foi feito no fogo mesmo. Quero mais linguiça, eu vou pegar só um pedacinho de... Pode pegar, o que você quiser de linguiça. Experiência prêmio dessa aqui. Indo dormir com a pia limpinha. Loucinha que o tempo vai me ajudar, amanhã eu guardo, porque vai estar tudo seco. Pia limpíssima, panelinha ali. E tá tudo certo, vida que segue. E é isso, gente. Feliz da vida. Foi ótimo nosso jantar. Menina, que jantar maravilhoso. Eu amei. Tô assim, ó, satisfeita. Tudo limpinho. E é isso. Agora eu vou
tomar um banho. Não, que tomar banho, menina. Eu já tomei banho antes do jantar. Vou só limpar o rosto, escovar os dentes e ó, de berço. E o Júlio tá ali, vai colocar um filme pra gente assistir. Ai, gente, eu amei. Quanto tempo eu não fazia isso, né? Curtir, assim, um pouco do friozinho que tá aqui. Não tá muito frio, mas tá um pouquinho de frio. E é isso. Feliz da vida, foi ótimo. Amei. Eu acho que todo mês a gente vai tentar fazer isso. Até amanhã. Mais velho e vai pra uma cidade. Oi, gente, bom dia. Acabamos de sair da missa. Viemos aqui num lugar que se chama Obra de Maria, que é aqui perto de onde eu moro, mais ou menos. Eu vim aqui umas 2 vezes, eu acho. Mas aí eu tava querendo e tal, e aí coincidiu, deu certo, e eu falei, ah, por que não, né? E aí a gente tá aqui. Aqui é bem legal, porque tem muito contato com a natureza. A gente participou da missa e foi ótimo. E é isso, domingo agora, né? Ontem foi bem legal. A gente tomou vinho, jantou e tal, foi bem gostoso. E hoje já cumprimos a nossa cota, né? Já fomos da missa e agora a gente vai na minha sogra almoçar. E vamos ver o que o domingo tem pra gente. O Júlio foi ali pegar o carro, porque o carro estava com o irmão dele. E aí a gente foi pra missa de Uber. E aí eu tô esperando ele. A gente vai passar na feira, comprar um pãozinho, gente. Lá eles fazem um pãozinho caseiro. O que é aquilo? Aquilo ali, ó. Meu Deus. E aí a gente vai comprar esse pão caseiro e uma sobremesa pra levar pra minha sogra pra gente poder comer. E aí eu vou ver o Guilherminho, meu sobrinho. Lindo, lindo, lindo. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Ai, gente, ele é muito lindo. E aí ele deita assim no meu colo. Ai, tão lindo. Mas enfim. Aí a gente vai lá na feira. Vou mostrar o pão pra vocês. Gente, que pão delicioso. Eu amo pão caseiro. Amo. Aí no fim da tarde, quando a gente voltar da minha sogra, a gente vai lanchar. Não quando voltar, mas no fim da tarde, né? Um pãozinho com uma manteiguinha, ó. E um cafezinho maravilhoso. Enfim, Júlio tá chegando. Vamos ali pra feira. Aí a gente usa mais ou menos 1 quilo de batata e 25 gramas de farinha daí. Nossa, muito bom. Daí fica bom, daí você tem Nós estamos levando pão de nata, pão de batata e a sobremesa pro almoço. E aqui é muito bom, a gente gostou. Muito bom. O bigodudo! Lindinho. 6h30, fiquei